Muito obrigado, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, saúde também os senhores professores e os alunos que acompanham este debate esta tarde. Vimos novamente a esta casa, em menos de uma semana, para debater a valorização da escola pública. Vimos com gosto, porque valorizar a escola pública é, em primeiro lugar, reconhecer o seu lugar único na construção da nossa democracia, o seu estatuto ímpar no pódio das conquistas do Portugal democrático. É a escola pública que abre a porta a todos os alunos. É a escola pública que tem garantido mobilidade social para milhões de portugueses. É na escola pública que estudou e estuda a quase totalidade da população portuguesa. É a escola pública que não se rende perante a diversidade. É à escola pública que chegam todos os dias os filhos dos imigrantes. É na escola pública que todos os dias o conhecimento se difunde, as aprendizagens se fazem. É a escola pública que tem contribuído para a redução drástica e rápida do abandono escolar precoce. É da escola pública que sai a esmagadora maioria dos alunos que estão e estiveram no ensino superior. As mais variadas agendas ideológicas, políticas e, ouso dizer, comerciais, gostam de anunciar o caos dos serviços públicos e de levar neste arrastão de preconceito a escola pública. Fazem-no com intenção e desmerecendo uma história de sucesso, plena de dificuldades, é certo, e em desrespeito profundo pelos que, ao longo destes 49 anos de democracia, são os verdadeiros artífices destas conquistas, os que todos os dias trabalham nas escolas. Seria bom começarmos estes debates sem discursos catastrofistas que servem apenas o propósito dos que há décadas se irritam com os sucessos do Estado Social e dos serviços públicos. Vivemos tempos de luta dos professores e de outros profissionais da educação. Uma luta que o Governo escuta, reconhecendo circunstâncias atuais e antigas, que dão razão a muitas das reivindicações. Compete-nos ao Governo encontrar soluções em parceria e com responsabilidade, como temos vindo a fazer ao longo dos últimos anos. Nos últimos 7 anos, devolvemos professores à escola pública num crescimento de quase 9%, em contraciclo com o decréscimo do número de alunos. Contratámos técnicos especializados, psicólogos, mediadores, assistentes sociais, colocámos mais assistentes operacionais, colocámos assistentes operacionais em todas as salas de educação pré-escolar, majorámos o rácio de assistentes operacionais em função dos alunos com necessidades educativas específicas, reduzimos o número de alunos por turma, introduzimos um novo escalão da ação social escolar, aumentámos o número de horas de trabalho para as escolas, reforçámos as horas para os diretores de turma, abrimos mais de 200 salas de educação pré-escolar, revimos os instrumentos para o ensino do português de língua não materna, corrigimos o desvio de verbas da escola pública para o ensino privado, investimos na formação contínua de professores, descongelámos as carreiras, permitindo que hoje haja mais de 16% dos professores no topo da carreira. E esta lista podia continuar. Valorizamos a escola pública numa dimensão fundamental. Confiamos nos professores. Deixámos de ter um currículo com espartilhos. Permitimos que as escolas desenvolvam os seus planos de inovação, gerindo os tempos das disciplinas, o calendário escolar, as turmas, os instrumentos de avaliação. Mais recentemente, ouvindo os profissionais, entendemos que a recuperação das aprendizagens perdidas na pandemia tinha de ocorrer através da confiança nas estratégias que cada escola, cada conselho de turma, cada professor podia desenvolver. E é por isso que este plano se baseia numa autonomia sem precedentes na história do sistema educativo. Recentemente, propusemos a contagem do tempo de serviço em creche das educadoras para efeitos de concurso e a integração na carreira docente dos professores de artes visuais das escolas artísticas. Está tudo bem? Não. Está tudo feito? Não. Os profissionais sentem-se valorizados? Basta ouvi-los e perceber que não. Temos novos desafios? Sim, temos. Os desafios de uma realidade social completamente diferente da que tínhamos há 15 ou 20 anos. Os desafios de um problema crescente de falta de professores. Por isso, o Governo continua empenhado em ir mais longe e construir soluções negociadas e participadas para responder a desafios antigos e mais recentes. O combate à precariedade é fundamental. Não precisamos apenas de vinculações extraordinárias,
como as que fizemos com o apoio do PCP e do Bloco de Esquerda, nos últimos anos. Precisamos de criar mecanismos regulares de vinculação dos professores. Essa foi a proposta que apresentámos na semana passada, tendo já colhido pareceres das organizações sindicais com propostas de melhoria para que uma boa medida não introduza situações de injustiça. A valorização salarial dos professores contratados é fundamental e por isso a propusemos. O combate à instabilidade é fundamental. Reduzir as áreas geográficas para raios de 50 km e dotar plenamente os quadros de escola com professores de quadro vai permitir aproximar e fixar os professores. Este é o sentido das propostas apresentadas. Estabilizar as percentagens de progressão na carreira, superiores às cotas do resto da administração pública, com previsibilidade ao longo da legislatura, é fundamental. Associar à fixação de professores instrumentos de gestão para responder à falta de professores é fundamental. Construir em conjunto com os professores um roteiro de desburocratização é fundamental. Esta semana há reuniões de trabalho com os representantes dos professores. Para a semana temos pela frente muito trabalho negocial. O Governo tem-se aproximado de várias propostas porque tem ouvido. Continuamos a trabalhar, porque valorizar não é apenas apontar o que está por fazer, é fazer acontecer e saber que um caminho se faz percorrendo muitas etapas. Muito obrigado.